caixa agora para o tem sobra limpa para o lateral do Fez a bola para o Christian, mas essa bola foi errada. Esses ataques trazendo perigo para a equipe do Fabrício. E o Joel passa essa bola na frente. Pedrinho consegue escapar pela ponta direita. É o Joel na cobrança. Joel levanta essa bola na área. Vamos ver quem sobe. Matheus Costa para afastar para o Joel, mas a bola sobra no Christian. Christian com espaço finaliza. Gol! Busca o Pedrinho. Pedrinho não chega na bola e o Fredinho afasta essa bola antes. Só confirmando a vocês aqui, não deu pro Josué mesmo, saiu. Tentava achar o Marcelinho, mas foi interceptado pelo Joel. Joel muito bem na partida até então, lateral direito da equipe do Projeto Fabrício, está conseguindo desarmar todas ali na lateral. O Joel espalha essa bola na frente, manja, tenta o corte, não consegue passando essa bola. A bola sobra aqui com o Andrei. Andrei começa a bola no Joel. Joel dispara essa bola na frente buscando Pedrinho. Pedrinho e Pedro Henrique na marcação. Pedrinho consegue passar, mas o Fred dão de lateral. E o Fredinho dispara essa bola na frente. Joel consegue interceptar essa bola, mas essa bola fica sobrando no Christian. O Pedro Lucas de centroavante enfiado no meio da zaga. E o Christian pelo lado direito agora. E todas as bolas. Filho, vai cair. Nossa.